Ontem nós falamos do acidente com morte no Contorno Sul. E à tarde a gente conseguiu ali a imagem que mostra como o acidente aconteceu. Porque eu falei, o carro fez uma conversão proibida. E aí muitas pessoas falaram, mas como é que bateu na lateral do carro ali e a pessoa voou, acabou morrendo ali? Como foi abatido? Agora tem imagem da câmera de segurança de uma empresa que acabou nos cedendo para mostrar. Aqui é o pátio da empresa, o pessoal estava conversando. E o acidente é aqui, ó, para vocês verem. O veículo vem e não poderia virar para entrar na empresa e a pancada foi violenta. Quer ver? Uma câmera de segurança registrou o acidente que resultou na morte de Bruno Fernandes de Oliveira Vilela, de 18 anos, na manhã de sábado, no Contorno Sul de Maringá. A gravação confirma a versão registrada em boletim de ocorrência pela Polícia Militar. O motorista do carro diminuiu a velocidade e fez uma manobra proibida. Bruno Fernandes acertou em cheio a lateral do veículo. Apesar de todos os esforços das equipes de socorro, o jovem não resistiu e morreu. Ele foi encontrado desacordado e em parada cardiorrespiratória. Por mais de 40 minutos, médico e socorristas tentaram reanimá-lo. Conforme os primeiros levantamentos feitos pela polícia científica em uma perícia realizada aqui no local do acidente, a batida entre a motocicleta e automóvel teria acontecido da seguinte forma. Tanto o carro quanto a motocicleta trafegavam na mesma direção, de Sarandi para Maringá, quando, nesse ponto, o motorista do carro realizou uma conversão à esquerda para cruzar a contramão e acessar o pátio de uma empresa. O motorista do Ford Fiesta ficou ferido e precisou de atendimento médico. Ele reside em Londrina e teria vindo a Maringá para participar de um curso. Bruno Fernandes era morador de Maringá. Tinha comprado a motocicleta cerca de um mês e estava indo para o trabalho quando o acidente aconteceu. Ele tinha o sonho de comprar essa moto. E olha lá o momento da batida, tá vendo? Ali não tinha para onde ele correr. Não tinha. O veículo vem, a imagem de novo da câmera de segurança lá. No momento do acidente, olha lá. Passa o carro, olha lá, o veículo dá uma diminuída e entra. Ela esperou a moto passar, que estava vindo no sentido contrário, entrou, deu no meio. E aí, mas é um motorista lá de Londrina, não conhece. Aí está lá, na pista lá, a faixa contínua. E, infelizmente, o rapaz pagou com a vida. A imprudência do Contorno Sul. E é mais uma família chorando a perda do ente querido, que, infelizmente, acaba perdendo a vida de uma forma lamentável, violenta, no Contorno Sul de Maringá.